da implementação efetiva dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos em Cabo Delgado, Moçambique. Este workshop, que teve arranque ontem, dia 10 de março, enquadra-se no projeto apoiado pelo Governo do Reino Unido e visa promover e facilitar a implementação efetiva dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos em Moçambique, com particular enfoque na província de Cabo Delgado. E mesmo para dar as boas-vindas e uma introdução a este que é o segundo dia do workshop, passo a convidar o diretor do Centro para a Democracia e Desenvolvimento, professor Adriano Nuvunga. Obrigada. Bom dia a todos, muito obrigado, Magda. Estamos no segundo dia do nosso workshop sobre os princípios voluntários sobre a segurança e direitos humanos em Moçambique, no contexto específico de Cabo Delgado. Este workshop, como já dissemos, vai hoje no seu segundo dia e ele se enquadra numa iniciativa que visa promover e facilitar os princípios voluntários sobre negócios, segurança e direitos humanos na província de Cabo Delgado, província rica em recursos naturais, muito particularmente o gás natural, que já atraiu investimentos avultadíssimos, mas que neste momento o seu desenvolvimento está a encontrar entrave por causa da insurgência militar, que faz com que a província de Cabo Delgado seja militarizada, e com a militarização há abusos, violação de direitos humanos, mas também, num quadro geral, essa situação de militarização que impede o progresso dos projetos, nega o desenvolvimento. E, como sabem, o desenvolvimento é um direito que as comunidades têm e toda a população tem, e também torna difícil aquilo que é a participação da comunidade, e dessa maneira exacerba-se aquilo que são as tensões que fazem com que Cabo Delgado esteja hoje na situação de zona de guerra, que infelizmente, como já disse, dificulta os progressos dos projetos energéticos, que são os maiores na história do nosso continente africano. Hoje temos um programa riquíssimo, mas vou passar a palavra para o Richard Rantz, que é o nosso principal facilitador, que vai apresentar o programa, que nesta parte da manhã conta com as participações, do Ministério da Defesa Nacional. Tenho aqui o Coronel Mukamisa, vai nos apresentar aquilo que são as principais atividades nesta área, que visa não só enfrentar a parte militar, mas também aquilo que é a experiência das forças de defesa e segurança no que diz respeito aos direitos humanos na província de Cabo Delgado, sem nos esquecermos que também a situação dos deslocados internos, que estão neste momento em cerca de 600 mil deslocados internos, que estão a enfrentar dificuldades de vária ordem, fazendo com que Moçambique esteja hoje a enfrentar aquela que é a sua pior crise humanitária dos últimos 30 anos. Então, vai partilhar connosco essa experiência. Teremos também o Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, que vai nos fazer a sua apresentação sobre o que estão a realizar. Vamos ter também a Comissão Nacional dos Direitos Humanos e ainda esperamos ter aqui a Agência do Desenvolvimento do Norte, a DIN, para nos fazer a sua apresentação.
esperamos que consigam entrar para nos partilhar aquilo que é que estão a fazer. Precadin é aquela entidade que foi criada pelo Estado moçambicano para a frente do desenvolvimento socioeconómico, que visa, nesse sentido, promover desenvolvimento e, por via disso, reduzir as tensões que levam a província à situação de militarização em que se encontra. Sem mais demoras, vou passar a palavra ao Richard Rantz, que vai fazer-nos uma recapitulação do dia de ontem. Obrigado, Richard. Professor Adriano, thank you very much for the welcome and introductions. As a first session this morning, what we'd like to do is recap some of the main points from day one of the workshop. The intent here is just to remind and revise those lessons that we learned from yesterday, as we keep them in mind as we listen to some of the experiences and the ongoing initiatives that are taking place in Mozambique today. So if you just bear with me as I share my screen. So firstly, just to remind you about the purpose of the workshop, promoting and facilitating effective implementation of the voluntary principles in Mozambique, with a particular focus on Cabo Delgado province, to minimize the risk of human rights abuses and security-related incidents on communities, and to promote transparency and good corporate social responsibility practices. Now, yesterday, we covered the basics. And we also covered the context. Today, we're going to look at the experiences and ongoing initiatives in Mozambique. And we're also going to look at the voluntary principles initiative processes for joining that initiative if you are a government and wish to participate. I'm going to ask my colleague, Eduardo, to do the translation, please. Bom dia, Richard. Bom dia a todos os participantes a este importante workshop. Como todos puderam acompanhar, nós ontem abordamos elementos que têm a ver com a implementação efetiva dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos em Moçambique, com particular enfoque para a província de Cabo Delgado, como um mecanismo primordial para minimizar o risco dos abusos dos direitos humanos e também incidentes relacionados com a segurança nas comunidades, para promover a transparência e responsabilização das empresas e também visar a credibilização e a legitimação do Estado. Ontem nós abordamos os conceitos básicos e os elementos fundamentais dos termos do tema em debate e também abordamos o contexto no qual esses termos são aplicados no nosso país. Hoje, como continuidade, vamos seguir as experiências e as iniciativas em curso em Moçambique e também ver como os princípios voluntários, a iniciativa sobre princípios voluntários funciona. So yesterday, as part of the recap process, we heard an excellent presentation from the International Committee of the Red Cross, which focused on the application of humanitarian law for law enforcement organizations, and also the details of international humanitarian law. A Sidio Sitoy, do Comitê Internacional da Cruz Vermelha, fez uma apresentação importante ontem sobre os princípios do direito internacional humanitário e também as notas em que, portanto, os direitos humanos intersectam com os princípios do direito internacional humanitário, as diferenças entre eles
e também os moldes em que o Comitê Internacional da Cruz Vermelha trabalha no contexto de Moçambique e, sobretudo, na sua intervenção em Cabo Delgado. We also provided you a presentation on the context of the situation in Cabo Delgado and assessed the situation by using a series of tools which we explained throughout the afternoon. And in conclusion, we raised the following points: that aside from the legal obligations, the application of human rights and international humanitarian law is intrinsically linked to improve security and prosperity. We also concluded that there is a need to improve understanding and acknowledge the realities of the situation in Cabo Delgado in order to design appropriate resolution-oriented responses. This is vitally important because resolution-oriented responses will minimize the risk of human rights abuses and security-related incidents on communities. Na relação entre o desenvolvimento de negócios, a criação de um ambiente favorável para o investimento e a segurança das comunidades e os direitos humanos, foi nossa discussão e entendimento final que, para além das obrigações legais, é a observância dos direitos humanos e do direito internacional humanitário que permite que, efetivamente, haja essa ligação intrínseca entre persecução de negócios, ambiente de investimento, segurança das comunidades, desenvolvimento e prosperidade das comunidades, mas também, e muito importante, a credibilização e a legitimidade do poder do Estado. We also concluded that the process of analyzing competing hypotheses, or, in the Cabo Delgado context, the assessment of competing narratives, is a useful tool in the process of understanding the conflict. Our quick assessment, using a number of examples, indicated that it is highly likely that a combined narrative best explains the conflict in Cabo Delgado. For example, the conflict is mostly internally led and driven through intra-religious, socio-economic and ethnic disaffection and exploited for illicit trade purposes and the pursuit of elite benefits. Other narratives relating to an externally influenced conflict, either regionally or internationally, were more unlikely to be accurate. Nós fizemos alusão às diferentes leituras ou narrativas que são feitas acerca do conflito em Cabo Delgado. Nós indicamos ontem que, para se chegar a uma conclusão válida sobre qualquer das narrativas, é preciso juntar evidências empíricas válidas. E quando nós juntamos evidências empíricas válidas, nós precisamos de uma ferramenta analítica que nos permita correlacionar as diferentes, portanto, evidências empíricas com as narrativas que existem. Portanto, esta ferramenta de análise de hipóteses, quando aplicada no contexto de Cabo Delgado, não é, nos permitiu chegar à conclusão que, das quatro narrativas existentes, há uma grande probabilidade de as narrativas com motivação interna serem válidas. As narrativas com motivação externa foram constatadas como não tendo a mesma probabilidade de validade que aquelas motivações de natureza interna. Following on from the presentation from the context, we received another excellent presentation from the Voluntary Principles Initiative Secretariat, Jonathan Drimmer in the USA. John very eloquently presented on the history, content, tools, structure, engagement, implementation, and leadership, as well as the future of the voluntary principles on security and human rights.
Later on today, we will be receiving another presentation from the Voluntary Principles Initiative Secretariat that will discuss the participation of governments and nations in the initiative and how that process takes place. Ontem tivemos a oportunidade de acompanhar a apresentação feita por um membro do secretariado da Iniciativa dos Princípios Voluntários. Ele abordou, em primeiro lugar, a história, o conteúdo, as ferramentas que são aplicadas nos princípios voluntários e também debruçou-se sobre a iniciativa dos princípios voluntários. Hoje teremos a oportunidade de voltar a ter uma apresentação nos mesmos moldes com maiores aprofundamento. So following that very brief recap, I now bring you back to today's program. And as Professor Nvunga explained, we're going to move into a series of experiences and our discussions on experiences and ongoing initiatives. After those discussions, we will look then at the process of becoming a government pillar member of the Voluntary Principles Initiative and responsibilities involved. Good, that is being translated. Lastly, we will look at the resources that are available as a follow-up to this workshop so that attendees can continue to learn from this experience and from those resources that are available online. Finally, Professor Nvunga and the representative of the Defence Forces of Mozambique will consider next steps before closing remarks. I would now like to invite the representative of the Defence Forces of Mozambique, Colonel Carlos Mocamisa, to provide some comments on ongoing initiatives and current experiences that the military is facing with the application of human rights law and international humanitarian law in Cabo Delgado. Thank you, sir. Muito bom dia, excelência. You are good, sir. Minhas senhoras. Yeah? Yes, you are good. You are good, sir. Loud and clear. Thank you. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, todo o protocolo observado, ao iniciar esta minha intervenção, permitam-me agradecer a todos que se dignaram presenciar este evento. Igualmente, agradecer ao Centro para a Democracia e Desenvolvimento pelo convite formulado ao Ministério da Defesa Nacional, ao qual represento, pelo privilégio vertido de grande responsabilidade em ter-me encarrego de ser alguma experiência do setor. O tema Negócios de Segurança e Direitos Humanos é recente no centro de debate público. É um debate que, apesar de novo, reveste-se de pertinência e atualidade e, sobretudo, é conjuntural no que se refere ao triângulo desenvolvimento, segurança e conflito. O Ministério da Defesa Nacional reconhece a relevância do tema, bem como ou seu lugar e papel na facilitação, promoção e preservação dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos. Como tal, aceitou o convite para integrar a plataforma criada pelo Centro para a Democracia e Desenvolvimento e seus parceiros. Neste sentido, vem participar desde a sua
nos vários eventos organizados pelo CDD, nomeadamente, no dia 7 de outubro de 2020, primeira conferência, onde, dentre vários aspectos, o Ministério da Defesa Nacional manifestou que, para além de aceitá-los como ferramentas de referência na sua atuação, sobretudo onde estão implantadas ou empenhadas unidades militares da Força Armada de Defesa do Moçambique, os princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos são um imperativo da coexistência humana. No dia 28 de janeiro de 2021, segunda conferência, o Ministério da Defesa Nacional reconheceu a relação de complexidade existente entre a segurança e direitos humanos e definiu no evento visa demonstrar a importância que o setor da defesa atribui aos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos. No dia 25 de fevereiro de 2021, terceira conferência, o Ministério da Defesa Nacional centrou a sua abordagem no papel do governo e das Forças Armadas de Defesa de Moçambique na promoção e proteção dos direitos humanos. Nessa ocasião, reiterou que as Forças Armadas de Defesa de Moçambique, na prosecução dos seus deveres, nomeadamente a defesa da pátria, da soberania, da integridade territorial, observam escrupulosamente os direitos humanos. Na continuidade dos pressupostos levantados em 2020, o Ministério da Defesa Nacional participa nesta série de seminários, reiterando que o governo da República de Moçambique está engajado no diálogo que visa a manutenção de um ambiente de convivência seguro e harmonioso e reconhece que a segurança é uma necessidade fundamental que deve ser partilhada de igual forma por si e pelo setor privado, pelas organizações da sociedade civil, individualidades, bem como pelas comunidades locais. Reitera-se ainda que, de acordo com o quadro normativo em vigor, os recursos naturais no solo e no subsolo são propriedade do Estado e que os projetos da sua exploração representam uma prioridade no quadro da Estratégia de Desenvolvimento Socioeconômico de Moçambique, pelo que a sua proteção configura em prioridade, infelizmente, em algumas regiões de Moçambique, o ambiente de segurança é desafiante. Este aspecto de segurança informa o emprego de unidades militares, tendo como propósito proteger as populações, seus bens, bem como a proteção do patrimônio material público e privado, onde se inclui a propriedade das operações petrolíferas. Contudo, mesmo perante a esta complexidade, os militares conformam-se com as leis nacionais e o direito internacional, nomeadamente a Declaração Universal dos Direitos Humanos, assim como o conjunto de instrumentos atinentes ao direito internacional humanitário. A observância dos direitos humanos resulta de uma série de mecanismos institucionais estabelecidos. Aqui destaca-se o papel dos estabelecimentos militares de formação, onde os militares de todos os escalões hierárquicos lhes são ministradas matérias relevantes, com destaque o tratamento dos prisioneiros de guerra e a proteção dos civis em tempos de guerra. Fora dos estabelecimentos militares de formação, a observação e necessidade de respeito pelos direitos humanos é garantida através de palestras ordinárias, do treino operacional dos militares, cujas atividades também se inscrevem na educação cívico-patriótica. Sobre o civismo e patriotismo, iremos recorrer à visão de Flamengo, citado por Maloa em 2014, que distingue o civismo do patriotismo, apontando o primeiro como algo que consiste em regras mínimas de comportamento social que nos permite conviver com a coletividade, algo baseado ao respeito ao próximo, ao meio ambiente e aos objetos públicos, em suma, em uma boa educação,
urbana e de cortesia. Dito por outras palavras, o civismo, na ótica da autora, consiste em atitudes e comportamentos que no dia a dia manifestam os cidadãos na defesa de certos valores e práticas assumidas como fundamentais para a vida coletiva, visando preservar a sua harmonia e melhorar o bem-estar de todos. O patriotismo, ainda na visão da mesma, é um pensamento que vincula um ser humano à sua pátria. É um sentimento que alguém tem por sua terra e que se sente ligado por certos valores, cultura, história e afeto. Na mesma senda da educação patriótica nas Forças Armadas Federais de Moçambique, o chefe de Estado encorajou no 16º Conselho Coordenador do Ministério da Defesa Nacional, cujo lema era setor de defesa priorizando a formação, firme na consolidação da unidade nacional, paz e segurança, a consolidar e fomentar permanentemente a educação cívico-patriótica através da sua disseminação como disciplina, a realização de cursos específicos e criação de órgãos a todos os níveis devidamente estruturados e com funções claramente definidas. E hoje, excelências, temos a educação cívico-patriótica implantada a todos os níveis do setor de defesa. No Ministério da Defesa Nacional, temos uma direção nacional. No Estado-Maior-General, temos o Departamento de Educação Cívico-Patriótica. Nos ramos e instituições de ensino e ou repartições, estendendo-se até o nível de batalhões, bases navais e aéreas. Todo este esforço é com o intuito de fortalecer o espírito de cidadania e respeito pelos direitos humanos, direitos internacionais humanitários, pois a educação patriótica é uma plataforma que permite continuar a incutir o amor por Moçambique e pelo povo, assim como o orgulho de pertencer a esta pátria amada. Num outro desenvolvimento, o comandante-chefe das Forças de Defesa e Segurança realizou ser um dado assente que o capital humano sempre constituiu uma das maiores prioridades da nossa existência histórica como Estado. A educação cívico-patriótica permite ainda que as Forças Armadas continuem a ser uma referência e uma verdadeira escola de consolidação da unidade nacional, de promoção de autoestima e paz. Estes são alguns dos princípios pelos quais as nossas Forças Armadas são sujeitas ao longo de sua formação e convivência diária no seu país e com seu povo. As Forças Armadas de Defesa de Moçambique são constituídas pelos melhores filhos do povo moçambicano. A estes pertencem. Daí o seu comprometimento com a implantação efetiva dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos como parceiros inequívocos. Para dar alguns exemplos, na província de Cabo Delgado, as Forças Armadas protegem os bens dos civis, protegem bens públicos e privados. As Forças Armadas organizam colunas para abastecer os distritos que estão afetados, onde a transitabilidade é quase nula sem a escolta militar. As Forças Armadas envolvem-se na montagem de tendas nas zonas onde são acomodados os nossos concidadãos que, pelo imperativo do conflito, abandonam as suas zonas de origem. Estes são pressupostos indicativos de que as Forças Armadas de Defesa de Moçambique, em particular as Forças de Defesa de Segurança em geral, estão empenhadas, de facto, na implementação10 seconds. We seem to have momentarily lost Colonel Mukamisa. If you just give us 30 seconds, we'll try and get him back on the line.
You need to unmute him. Ok. Eu vinha dizendo que os pressupostos atrás mencionados e o envolvimento em certas atividades para a proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado demonstram inequivocamente a entrega das Forças de Defesa e Segurança em geral e das Forças Armadas de Defesa de Moçambique em particular na implementação efetiva dos princípios voluntários sobre a segurança e direitos humanos. Aliás, a abordagem aqui é nova, mas as ações são antigas. As ações nas Forças Armadas de Defesa de Moçambique de preservação dos direitos humanos, dos direitos internacionais humanitários, fazem parte da sua tradição, fazem parte da sua existência como uma força que provém do povo, que do povo depende. Em relação às expectativas do Ministério da Defesa Nacional, temos a mencionar aqui algumas. Estabelecer uma plataforma multissetorial que visa a construção de uma nova percepção sobre este tema revestido de bastante sensibilidade, bem como o reforço do diálogo entre o setor de defesa nacional e a sociedade civil. Aumentar a colaboração, a confiança e, sobretudo, o fluxo de informação entre o setor de defesa nacional, especificamente entre as Forças Armadas, as comunidades das zonas afetadas, bem como outros atores relevantes. Assumir-se como um ator relevante dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos, assente na educação cívico-patriótica. Muito obrigado pela atenção dispensada. Sir, thank you very much for that extremely informative brief. And I hope that the attendees of the workshop will have a number of questions to ask as we go through this process. And just to remind everybody, if you do have questions, please use the chat facility to raise those questions, and we will invite the members of this morning's panel to respond to them at the end of this session. The next speaker I would like to invite is from the Ministry of Justice, Constitutional and Religious Affairs. Claudio Marte, could you please provide us your thoughts and experience on ongoing initiatives? Thank you. Please. We need to unmute. Bom dia. We can hear you, sir. Excellent. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, excelências, minhas senhoras, meus senhores, todo o protocolo observado. É com elevada honra que represento aqui a direção máxima do Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos. Em particular, intervenho pela segunda vez em representação de Sua Excelência Helena Mateus Kida, Ministra da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, e a intervenção é feita no sentido de expressar o compromisso do Ministério no respeito e na promoção dos direitos humanos em Moçambique. E é com maior satisfação também que apresento os agradecimentos ao professor Dr.
Adriano Runga, diretor executivo do Centro para a Democracia e Desenvolvimento, pelo convite que formulou para participarmos nesse importante evento relacionado com os princípios voluntários de segurança e direitos humanos. O presente encontro, que nesse caso é o segundo, de caráter virtual, tem como objetivo promover em Moçambique a implementação efetiva dos princípios voluntários sobre a segurança e direitos humanos, dando particular enfoque à província de Cabo Delgado. Mas antes de abordar quais são as atividades que são desenvolvidas pelo Ministério, gostaria de apresentar aquilo que o Ministério da Justiça, aquilo que são as atribuições do Ministério da Justiça, assuntos constitucionais e religiosos no âmbito dos direitos humanos. Em primeiro lugar, tenho que referir o decreto presidencial número 8/2015, de 13 de março, que estabelece o seguinte, que o Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos é o órgão central do aparelho do Estado que, de acordo com os princípios, objetivos e tarefas definidos pelo governo, é responsável pela direção, execução, coordenação da área da constitucionalidade, da legalidade, justiça, direitos humanos e assuntos religiosos. Então, essa disposição, número 1 do decreto presidencial, ela estabelece 5 áreas das quais o Ministério desenvolve as atividades. Nesse caso, recapitulando, é a componente da constitucionalidade, é a componente da legalidade, da justiça e a componente de direitos humanos e assuntos religiosos. E também, tomando em consideração o decreto presidencial que há pouco tempo havíamos referido, já estabelece na linha P do artigo 2º que esta instituição é que garante a articulação e coordenação interministerial e setorial das políticas de promoção e proteção dos direitos humanos e cidadania. Significa que o Ministério intervém e articula com todas as instituições que lidam com matérias sobre direitos humanos. Mas para a efetivação dos comandos que são estabelecidos pelo decreto presidencial, a resolução número 1/2015, de 24 de julho, é o documento que aprova o Estatuto Orgânico do Ministério dos Negócios Estrangeiros, a do Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, que no seu artigo 12 estabelece as funções da Direção Nacional de Direitos Humanos e Cidadania. De forma sucinta, vou apenas referir duas atribuições, entre outras que são, digamos, conferidas a esta direção, mas vou apenas referir duas. A primeira que é promover a parceria entre todas as instituições do Estado e a sociedade civil nacional e internacional na defesa e promoção dos direitos humanos. É uma das funções que compete a esta direção. E também tem a outra que é promover e desenvolver estudos, pesquisas sobre direitos humanos e divulgar os resultados. Então, é por isso que o Ministério da Justiça envolveu-se, ou foi convidado a envolver-se, nesse processo dos princípios gerais voluntários sobre segurança e direitos humanos, no sentido de articular com todos os atores-chave, nesse caso, a instituição de Estado, a sociedade civil, entre outras. E também, no final, é que possa-se produzir um estudo que estabeleça recomendações para as ações de seguimento. Então, face ao acima exposto, permite também aferir que a iniciativa do Centro de Desenvolvimento para a Democracia, da Democracia para o Desenvolvimento, visa concretamente alargar o diálogo e sensibilizar o conhecimento dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos, mas olhando no contexto de Cabo Delgado. Como sabemos que a província de Cabo Delgado
alberga uma das maiores reservas de gás natural do mundo, mas que desde outubro de 2017 a província tem sofrido ataques de homens armados, designado, e homens armados não identificados, que ao longo de 2 anos e meio, os ataques têm crescido com certa frequência e causando que, nesse caso, podemos referir mortes, deslocados internos, destruição de infraestruturas públicas e privadas. Então, essas são as consequências resultantes do conflito armado em Cabo Delgado desde 2017. Tratando-se de uma temática complexa, e para sua delimitação, entendemos que era importante também abordar pelo menos 3 aspectos para podermos fazer o enquadramento dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos. Primeiro, trazemos a componente da proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado. No segundo ponto, olhamos a relevância do enquadramento dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos no contexto de Cabo Delgado e, por fim, apresentamos as considerações finais. Relativamente ao primeiro ponto, que é referente à proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado, vamos abordar em 2 aspectos. Primeiro aspecto, vamos falar da proteção legal institucional e vamos falar da proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado, que é o lugar que vamos debruçar com mais detalhe. Portanto, falando da proteção legal institucional, reconhecemos que os direitos humanos são valores universais, consagrados na Constituição da República de Moçambique e firmados em vários compromissos internacionais. A Constituição da República de Moçambique estabelece que também reconhece a Declaração Universal dos Direitos Humanos e a Carta Africana dos Direitos do Homem e dos Povos, que são instrumentos que devem ser interpretados e integrados na ordem jurídica moçambicana. Além disso, Moçambique ratificou vários instrumentos internacionais e vários sistemas sobre direitos humanos, dando particular destaque o sistema das Nações Unidas e o sistema da União Africana. Se olharmos para o sistema das Nações Unidas, Moçambique ratificou vários tratados internacionais. Dos 9 órgãos de tratados, Moçambique ratificou 7 tratados. Então, estou a falar concretamente do Pacto Internacional dos Direitos Civis e Políticos, estou a falar da Convenção Internacional contra a Discriminação Racial, estou a falar da Convenção contra a Discriminação das Mulheres, tem a Convenção contra a Tortura, outras penas, ou tratamentos cruéis, desumanos ou degradantes, a Convenção sobre os Direitos da Criança e a Convenção para a Proteção dos Trabalhadores Migrantes e Membros das Suas Famílias. Então, só faltam apenas 2 tratados para Moçambique completar o sistema das Nações Unidas em termos de vinculação aos compromissos internacionais. Os únicos tratados que estão em falta o processo da vinculação é o Pacto Internacional dos Direitos Econômicos, Sociais e Culturais e a Convenção para a Proteção de Pessoas sobre o Desaparecimento Forçado. Então, mas este é um processo que poderá decorrer ao longo dos próximos tempos. Mas o mais importante é que Moçambique já ratificou 7 tratados e tem outros que são do sistema da União Africana. Além disso, ao nível interno, estes tratados, uma vez ratificados, devem ser adotadas medidas legislativas que dêem ênfase à implementação dos mesmos tratados. Daí que há várias legislação que foi adotada no quadro da implementação dos tratados internacionais sobre direitos humanos. A nível institucional, como já tinha referido antes, o Ministério da Justiça é o órgão que faz a coordenação interministerial. O Ministério da Justiça coordena a matéria de direitos humanos e trabalha, por exemplo, com vários ministérios.
Vou dar particular destaque, por exemplo, o Ministério do Gênero, Criança e Ação Social, Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Ministério do Interior, Ministério da Defesa Nacional e posso também citar o Ministério dos Recursos Minerais e Energia. Hoje, como estamos a falar da questão dos recursos minerais, olhando particularmente para Cabo Delgado, a intervenção do Ministério dos Recursos Minerais e Energia é extremamente importante. E também o Ministério conta com outra colaboração de outras instituições autónomas, como já tinha se referido antes, que é a Comissão Nacional dos Direitos Humanos e o Provedor de Justiça, bem como outras entidades de caráter não estadual, ou, digamos, os atores não estatais. Por exemplo, o Ministério, a Comissão Nacional dos Direitos Humanos, ela foi conferida um mandato de ser o órgão que é o mecanismo da prevenção da tortura, porque Moçambique ratificou o protocolo facultativo sobre a tortura. E olhando o segundo ponto, ainda na proteção dos direitos humanos, vamos à questão da proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado. No que diz respeito à proteção dos direitos humanos em Cabo Delgado, verifica-se que em Cabo Delgado enfrenta-se o problema da segurança, em primeiro lugar, das pessoas, da segurança das empresas, devido ao conflito armado. Daí, esta situação coloca em causa a proteção dos direitos humanos. Se formos a ver, estima-se que em Cabo Delgado, mais de 2 mil pessoas perderam vida, 500 mil pessoas encontram-se deslocadas em várias províncias, tem as várias estruturas que foram destruídas, já tínhamos referido antes, infraestruturas públicas e privadas, e também estima-se que mais de 30 mil crianças encontram-se impedidas de estudar devido ao conflito. Há um reconhecimento de que os problemas resultantes do conflito criam também o problema da própria proteção dos direitos humanos, porque há uma violação dos próprios tratados internacionais, e como já tinham se referido antes, os tratados sobre direitos humanos, e há uma violação também das normas do direito internacional humanitário, como também aqui foi aflorado. Por quê? Porque quando falamos das normas do direito internacional humanitário, já tinha-se dito aqui que são aqueles tratados ou as convenções de Genebra de 1949 e os respectivos protocolos adicionais de 1977, em que tem um protocolo segundo que é referente ao conflito armado não internacional, que devia ser o protocolo que devia aplicar-se concretamente em Moçambique no que diz respeito à proteção da população civil e na distinção entre os combatentes e a população civil e as várias obrigações que são estabelecidas entre os beligerantes na sua responsabilização no respeito das normas do direito internacional humanitário durante o conflito. Mas vamos olhar aquilo que são as atividades que, de facto, são desenvolvidas pelo Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos. Uma das atividades que vamos colocar aqui em destaque foi a iniciativa ou a campanha que foi lançada pelo Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, em parceria com o Fundo das Nações Unidas para a Infância. E o primeiro objetivo da tal campanha visa atribuir documentos de identidade aos deslocados. Afinal de contas, o que é mais importante que liga ao indivíduo quando ele tem a ligação entre a pátria e o indivíduo? E o primeiro documento que esse indivíduo necessita de ter é o bilhete de identidade. Daí que foram lançadas campanhas de registro dos nascimentos e a identificação civil dos deslocados. Então, esta é uma campanha que, de facto, foi lançada no sentido de
de atribuir a cidadania aos cidadãos que abandonaram as suas zonas de origem para as zonas seguras devido ao conflito armado em Cabo Delgado. Mas também houve uma outra atividade que foi desenvolvida pelo Ministério da Justiça, que está relacionado com um seminário que foi organizado no ano passado, no âmbito dos 20 anos da Resolução 1325. Esta é uma resolução das Nações, do Conselho de Segurança das Nações Unidas. E a temática que foi trazida para o seminário em alusão é o papel das instituições da justiça na garantia dos direitos humanos das mulheres e raparigas em conflito. Como se sabe, durante o conflito, as mulheres e raparigas são sujeitas a atos de violência, relacionados, por exemplo, com exploração sexual, entre outras situações. Então, daí que era importante trazer essa sensibilidade junto da instituição do Estado, como também da sociedade civil, o conhecimento desta resolução das Nações Unidas. Este é um evento que foi organizado pelo Centro de Formação Jurídica e Judiciária em parceria com a Direção Nacional de Direitos Humanos e Cidadania. Mas, se formos reparar, além disso, tem a própria implementação da resolução. Porque uma vez que a resolução foi incorporada na ordem jurídica moçambicana, foi necessário preparar-se um documento que acolhe os princípios que se encontram consagrados na resolução e implementar na ordem interna nacional. Então, aí existe em Moçambique um plano, chama-se Plano Nacional de Ação sobre Mulheres, Paz e Segurança, que tem um horizonte temporal de 2018 a 2022. Essas foram as ações que foram desenvolvidas pelo Ministério da Justiça. Mas também entendemos que era importante fazer o enquadramento dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos. Antes, vamos trazer aquilo que é a contextualização. É verdade que essa temática foi ontem muito discutida, mas dizer o seguinte, que os princípios voluntários de segurança e direitos humanos foram desenvolvidos no ano 2000 por governos, empresas, do setor extrativo e da energia e organizações da sociedade civil. E focou-se apenas três aspectos no quadro dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos. Primeiro que é a avaliação de riscos. Então, na avaliação de riscos é no sentido de que as empresas devem avaliar os seus próprios riscos de segurança e os abusos potenciais de recursos humanos. Então, uma vez que as empresas são implantadas, também devem respeitar aqueles que são os princípios que são consagrados na ordem interna dos Estados, como também a proteção das respectivas comunidades. Pois, as forças de segurança pública, as empresas devem interagir com as forças de segurança pública, ou seja, aí está-se a referir às polícias e militares. Pois, também faz referência a prestadores de serviço de segurança privado que têm a obrigatoriedade de respeitar os direitos humanos. Então, este é um documento que foi lançado por iniciativa de vários Estados, mas ao nível das Nações Unidas também entendeu-se que era necessário reforçar cada vez mais o quadro legal sobre negócios e nos compromissos no âmbito dos direitos humanos. É por isso que em junho de 2011, a Organização das Nações Unidas, através do Conselho dos Direitos Humanos, aprovou por consenso os 31 princípios orientadores sobre negócios e direitos humanos. Então, esses princípios orientadores foram elaborados pelo representante especial do secretário-geral das Nações Unidas, o professor John Rizé, que apresentou três pilares fundamentais. Desses três pilares fundamentais, entendemos que são importantes aqui abordar, são os seguintes. O primeiro é de proteger. Como se diz que proteger os governos têm o dever de proteger os direitos humanos. As empresas devem estar cientes dessas responsabilidades governamentais, porque o governo e as empresas são parceiros de cooperação e de implementação.
O segundo pilar que refere é o seguinte, é de respeitar. As empresas devem ter a responsabilidade de respeitar os direitos humanos. O terceiro elemento, que é o terceiro pilar, é de ressarcir. Diz que as empresas devem instituir mecanismos de reclamação ao nível operacional para que as pessoas ou comunidades afetadas negativamente possam ser ressarcidas com maior brevidade. Então, esses são os três elementos que os princípios orientadores. Director, sir, if we could ask you to sum up, please, key points, if we could just have one more minute as we have three other presenters. Thank you, sir. Sound. If you could unmute Director Claudio, please. Thank you. Dizer que, já para terminar, que havendo reconhecimento dos princípios voluntários sobre direitos humanos e também dos princípios das Nações Unidas, o Ministério da Justiça, em coordenação com a Liga dos Direitos Humanos, através do apoio dos parceiros de cooperação, lançou o primeiro relatório nacional sobre negócios e direitos humanos. É um relatório que foi lançado em 2016. Esse relatório engloba os princípios voluntários de segurança e direitos humanos. E também se sabe, porque essa questão é muito complexa, nas Nações Unidas está em curso a negociação de um instrumento legal vinculativo sobre as corporações transnacionais e outras empresas de negócio em relação aos direitos humanos. Portanto, significa que no futuro próximo já estará um instrumento legal vinculativo. Das considerações finais, para dizer o seguinte, que o problema dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos constitui uma preocupação do Estado moçambicano e daí que o Estado também está comprometido com a sua implementação efetiva. Mas dizer o seguinte, que a iniciativa, o sucesso dessa iniciativa depende concretamente do envolvimento de todos os segmentos, estou a falar do setor público e privado e outras, para com vista a estabelecer aqui em Moçambique um quadro legal forte. E também entendemos que, se no futuro se elaborar um plano nacional sobre negócios e direitos humanos, esse plano nacional deverá estar em consonância com os princípios orientadores das Nações Unidas sobre negócios e direitos humanos, como também com os princípios voluntários de segurança e direitos humanos, como outros instrumentos internacionais. Para terminar, entendemos que é importante que também a componente relacionada com a divulgação desses instrumentos internacionais acima referido também seja partilhado em todos os segmentos sociais e que também os documentos devem ser traduzidos na língua portuguesa. E muito obrigado pela atenção dispensada. Many thanks to the Director of Human Rights within the Ministry of Justice, Constitutional and Religious Affairs, Claudio Marti. You will notice now that we're going to have a slight amendment to the programme, and I'd like to invite at this point in time Dr. Pedro Baltazar, who is the representative from the Confederation of Economic Associations, better known as the CTA. Dr. Pedro, if we can invite you to give 5 minutes of comments related to this subject and how the CTA can contribute to the process of business, security, and human rights. Thank you, sir. My speech will be done in Portuguese as well. Bom dia a todos. É com imenso prazer que a CTA foi convidada a participar deste interessante e importantíssimo workshop, cujo tema não carece de quaisquer considerações pela sua atualidade e importância. Estamos a falar
um tema que tange com a pessoa humana, que é na vertente de segurança que é deve ser feita em primeiro lugar pela pessoa em si e depois é que vai para o conceito mais amplo que é a segurança pública e por isso costuma-se dizer que o fim primário do Estado é a proteção dos seus cidadãos, é a segurança do seu povo. Este tema, só por isso, é de extrema importância. E depois, a ligação que faz com os negócios. A pessoa na vida tem que se especializar, tem que fazer algo, e nessa vertente troca com as outras pessoas aquilo que não possui para si. E depois, é necessário que isso seja feito de forma digna, com respeito ao próximo, e por isso entramos no conceito dos direitos humanos. Então, este triângulo é de extrema importância e por isso mesmo estão de parabéns os organizadores deste evento. Como CTA, não diremos tanto, porque já representou o setor privado, a Total, teve a oportunidade a Total de fazer uma intervenção longa, com temas também de extrema importância. Eu só gostaria de fazer algumas observações em face do que tenho estado a observar e a ouvir. Falou-se aqui de Cabo Delgado como zona de guerra. Ora, não foi ainda declarada guerra pelo chefe do Estado. Cabo Delgado continua a ser uma zona de conflito armado e, por isso, não podemos considerar Cabo Delgado como uma zona de guerra, porque a guerra tem que ser declarada. É apenas uma questão de conceito. E depois, sobre as intervenções propriamente ditas, foi dito que as violações dos direitos humanos conduzem à insegurança. A insegurança aumenta, promove o conflito e o conflito diminui as hipóteses de sucesso dos megaprojetos. Eu só queria apelar para não termos um discurso reducionista. Este workshop versa sobre segurança, direitos humanos e negócios na província de Cabo Delgado. Na província de Cabo Delgado temos pequenos negócios, temos médios negócios, temos grandes negócios e temos os mega negócios. Então, temos que ter algum cuidado ao abordarmos tema, abordarmos alguns institutos, até porque a discussão aqui em causa é a versa sobre a província que está ligada no setor. Acompanhei de forma muito entusiástica a abordagem sobre as narrativas da designação do conflito em Cabo Delgado. Eu só gostaria que realmente este tema fosse aprofundado, se houvesse a oportunidade deste tema ser aprofundado separadamente no futuro, até para termos sensibilidade, e foi aqui bem dito que temos que respeitar a realidade no terreno, e se calhar isso vai nos levar a compreendermos melhor o que é que se está a passar. E em função disso, se calhar irmos buscar soluções que até hoje não descobrimos. Então, eu gostaria de dar particulares felicitações a esta abordagem, nunca antes feita. É realmente necessário fazer-se alguma sociologia sobre o que se passa em Cabo Delgado e, em função disso, ir buscar os remédios mais apropriados e as possíveis soluções para o que se passa na província de Cabo Delgado. Espero que nas próximas abordagens, porque ainda teremos ainda dois workshops, consigamos trazer maior aprofundamento desta discussão e que está sairmos mais enriquecidos e com algum efeito útil destes workshops que estão a ser organizados pela CDB.
Muito obrigado a todos. Mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Estamos sensibilizados e estamos comovidos pela organização deste workshop e espero que ele traga ganhos para as famílias, para as empresas, e para o Moçambique e para os investidores estrangeiros que operam na província de Cabo Delgado. Muito obrigado. Dr. Pedro, thank you very much for that informative talk. I very much appreciate you joining us at the last minute to give us an update on CTA's sort of activities and processes. Two more speakers to come. The first one, we're going to invite representatives from the National Commission on Human Rights. And after that, we will be asking the representatives from Total to deliver their briefing on the initiatives that they're putting in place in Cabo Delgado, in Afungi, as part of their large project. So firstly, over to the representatives of the National Commission on Human Rights. So if I can ask Sheila Masuke and Kembo Flora, please, to provide us an update on the initiatives that the National Commission currently has is conducting. Thank you. Sheila Masuke, are you there? Boa tarde. Eu chamo Flora Kembo e estou juntamente com a colega Sheila. Iremos falar em torno do tema que nos é aqui apresentado. Bom, como estivemos a falar desde ontem, ao nível do presidente da Comissão Nacional de Direitos Humanos, sobre alguns aspectos relacionados com a comissão, hoje iremos falar sobre as ações e experiências que a comissão traz no âmbito das missões que tem realizado ao nível da província de Cabo Delgado. E primeiro dizer que a comissão está na província de Cabo Delgado desde julho do ano passado, a monitorar a situação dos deslocados internos naquela província. E dentro das atividades, das iniciativas que tem desenvolvido, tem privilegiado, tendo em conta o seu mandato de promoção, proteção e monitoria dos direitos humanos, algumas ações no âmbito de salvaguardar os direitos humanos dos deslocados internos. Em relação à promoção, a comissão tem privilegiado encontros de lobby e advocacia ao nível das entidades locais, governamentais e não governamentais, onde destacamos a Secretaria do Estado, o Governo Provincial, alguns serviços provinciais, como a Justiça, a Gênero, a Ação Social, a Direção Provincial da Saúde, mas também tem privilegiado encontros com as organizações do Sistema das Nações Unidas de Resposta Humanitária e de Proteção. Falamos aqui do ACNUR, do ACNUD, da OIM e outras demais instituições que têm a relevância na questão dos direitos humanos para a comissão. Privilegiamos também encontros com líderes religiosos. Tivemos encontro com o Bispo de Pemba e também com o Conselho Islâmico, que era realmente para sensibilizar e consciencializar sobre o papel que essas organizações têm na salvaguarda dos direitos humanos dos nossos cidadãos que se encontram em situação de deslocado. Em relação à proteção dos direitos humanos, a comissão tem mantido encontros regulares com os órgãos da administração da justiça, que é essencialmente para sensibilizar em relação aos direitos humanos de alguns deslocados internos que possam estar em situação de conflito com a lei. E também tínhamos verificado a questão da falta de identificação, que o Dr. Cláudio já trouxe aqui, que fez uma campanha que era para colmatar essa situação da falta de identificação dos deslocados internos, que, para o nosso entender, é um dos direitos básicos do cidadão ter a identificação.
identificação, porque quase a maior parte dos serviços para que o cidadão possa ter acesso, é preciso que tenha uma identificação. E a falta de identificação em algum momento criava situações embaraçosas mesmo para a movimentação dos próprios deslocados dentro do distrito em que se encontravam. No âmbito da monitoria, que tem sido o prato forte da comissão nas missões que tem desenvolvido, temos privilegiado os encontros ou as visitas de monitoria ao nível dos centros de acolhimento, e a comissão tem vindo assistir o decorrer dessa situação da criação de centros de acolhimento, desde a criação do centro de acolhimento de Metuge até a criação de mais 5 centros ou mais ao nível dos outros distritos, como o distrito de Moeda, Anquabe e outros mais. O que a comissão tem privilegiado é um contato direto com os deslocados para perceber de perto aquilo que são as principais dificuldades que este grupo tem enfrentado. E daquilo que foram as constatações dentro dos centros de acolhimento, apesar de termos assistido uma evolução e um esforço tanto do governo como das organizações que se encontram nesta província dar apoio, ainda continuamos a assistir a uma situação de fraca... Um fraco acesso aos direitos básicos, fundamentais dos cidadãos. Falamos da questão de saneamento e meio, o acesso à água, que estes serviços eles estão previstos lá, mas para aquilo que é o número de deslocados internos que nós temos, acaba sendo exíguo, não é suficiente para todos. Temos também a situação exígua de kits de dignidade a serem distribuídos para as mulheres nos centros, e percebemos que essa distribuição ela tem sido feita de forma faseada, identificando as beneficiárias em cada momento desta distribuição. Outro assunto que importa salientar aqui, que apesar dos esforços do governo e de parceiros para combater essa situação, ainda verifica-se um fraco apoio psicossocial às vítimas. Nós sabemos que essas pessoas vêm de um local de conflito, tiveram situações de poder assistir a familiares a perderem a vida, a serem decapitados, entre outras barbaridades que são cometidas. E o psicológico dessas pessoas acaba não estando devido aos traumas que essa pessoa vivenciou. Então, é preciso que continue-se a privilegiar o apoio psicossocial destas vítimas para evitarmos futuros traumas, tanto nas crianças como nas mulheres viúvas, que são em maior número nesses centros. Porém, dentro das atividades que a comissão tem realizado, a comissão depara-se com alguns desafios que passo a destacar. Em primeiro lugar, a falta de acesso às zonas de conflito. O que quer dizer que as constatações que nós temos trazido, elas são obtidas dentro dos locais em que a comissão tem acesso. Porém, nas zonas em que ainda há conflitos, a comissão não tem dados oficiais do que realmente está a acontecer. Temos situações, por exemplo, que podemos aqui trazer ao de cima, que nessas zonas de conflito existem pessoas que estão no grupo de vulneráveis. Falamos de idosos, falamos de pessoas com deficiência e de pessoas que ficaram atrás nesse sistema. Como é que está sendo assistida ou como está sendo salvaguardada os direitos humanos dessas pessoas que ficaram? Qual tem sido o papel dos principais intervenientes neste assunto para salvaguardar estes direitos das pessoas? Porém, não temos como trazer, como eu dizia, dados oficiais sobre o que está a acontecer realmente no terreno por causa dessa falta de acesso deficitário ou quase que inexistente nas zonas de conflito. E outro assunto que importa aqui salientar é mesmo a baixa cultura jurídica sobre direitos humanos, tanto ao nível de instituições do Estado como organizações que se encontram a dar apoio aos deslocados. Existe aqui uma baixa cultura de direitos humanos e, em particular, dos direitos dos deslocados. Sem descorar também, em algum momento,
há relatos que nos são chegados sobre a atuação da polícia em relação a alguns aspectos das forças de defesa e segurança que se encontram no terreno, em relação a alguns aspectos. Então, nós achamos que esta situação ela está aliada à questão de baixa cultura jurídica de direitos humanos, em especial à situação de tratamento dos deslocados internos. Daí que achamos necessário que juntos possamos desenvolver ações de capacitação ao nível de todos os intervenientes, de como é que deve ser tratado esta situação de deslocados internos. Primeiro, a questão do terrorismo no nosso país é um assunto novo, é a primeira experiência que nós estamos a ter e estamos todos em primeiro plano a tratar esse assunto. Porém, é preciso que estejamos capacitados para que consigamos todos intervir de forma a garantir que os direitos humanos dos cidadãos não sejam violados, em particular dos deslocados internos. E para esta situação que eu vinha falando sobre, em algum momento, recebermos relatos de atuação não abonatória de algumas vezes das Forças de Defesa e Segurança, a Comissão tem privilegiado encontros com o Ministério da Defesa, que é para fortalecer mais os laços e criar-se mecanismos de garantir a consciencialização e sensibilização em relação à observância estrita dos direitos humanos dos deslocados na província de Cabo Delgado. Em termos de iniciativas em progresso, atualmente, a Comissão pretende elaborar, com o apoio de parceiros, um relatório específico sobre a situação de Cabo Delgado dentro daquilo que foi a monitoria ou o trabalho realizado ao nível da província, que é para podermos ter uma umbrella geral da situação dos direitos humanos na província de Cabo Delgado. E acredito eu que a minha colega Sheila, havendo necessidade, ela vai poder fazer acréscimos sobre alguns pontos que estivemos aqui a falar daquilo que tem sido o trabalho da comissão na província de Cabo Delgado. E talvez salientar que em dezembro a comissão, primeiro que a comissão tem privilegiado ter uma presença quase que fixa na província de Cabo Delgado e procuramos estar, da última vez tivemos 15 dias na província de Cabo Delgado em dezembro, que era realmente para acompanhar de perto o evoluir desta situação, porque fomos acompanhando que a subida dos deslocados internos na província de Cabo Delgado, os números já haviam disparado. Então era preciso que estivéssemos de forma fixa e física na província de Cabo Delgado para acompanhar os progressos desta situação. E muito obrigada. Thank you very much, Kembo Flora. If I could now ask Sheila Masuke if she would like to provide any additional comments. If you could ask for those comments to be kept to 2 to 3 minutes. Thank you very much. A minha colega Flora já foi muito sintética sobre as questões aqui apresentadas, sobre o trabalho, na verdade, da Comissão Nacional de Direitos Humanos. O que eu queria acrescentar é que, eu queria falar um pouco sobre os desafios, acrescentar sobre a questão dos desafios. Como é sabido, a Comissão é uma instituição que funciona basicamente em Maputo. Para nós, isso é um desafio. Nós não temos conseguido estar no terreno a tempo inteiro. Temos recebido muitas queixas das pessoas. Não temos conseguido estar no terreno a tempo inteiro. Mas estamos também a fazer um exercício para que nos próximos tempos nós consigamos ter uma representação na província de Cabo Delgado, mesmo para atender às questões que nos estão colocadas e que nós não conseguimos dar resposta em tempo útil. Depois, queria também reforçar um pouco sobre o trabalho que nós temos feito, ou melhor, a articulação que a Comissão tem feito com as Forças de Defesa e Segurança, mesmo tentar minimizar a violação dos direitos humanos no terreno. A título de exemplo, no ano passado, nós tivemos a oportunidade de participar numa ação de capacitação
Ministério da Defesa Nacional sobre questões de direitos humanos em tempo de guerra. E queria também reforçar que esta preocupação com o Ministério da Defesa tem sido de forma permanente e bastante aberta. Em 2019, por exemplo, nós recebemos aqui uma petição sobre a detenção de um defensor de direitos humanos, refiro-me a um jornalista, pelas Forças de Defesa e Segurança. Em tempo útil, aproximamos ao Ministério da Defesa, tivemos uma abertura bastante, bastante boa, uma colaboração bastante boa, conseguimos fazer com que pelo menos o processo de detenção fosse encaminhado às instâncias que fossem competentes para lidar com esta matéria. Muito obrigada, é tudo que eu queria acrescentar. Thank you, Sheila Masuke, and thank you very much to the representatives of the National Commission on Human Rights. We're now going to receive two presentations from Total, and we are very privileged to have, firstly, from Total, Natalie Bu, who is the manager for corporate social responsibility in Mozambique, followed by Delphine Falk, who is a community-based security advisor. Natalie will be talking about Total's human rights framework and particularly about recent assessments that have taken place. And then Delphine will be talking about the implementation of the voluntary principles on security and human rights for the project, for Total's project in Afungi. Please, Natalie, over to you. Thank you and good morning, everybody. So just a moment to launch the presentation. Is it okay? If you want to put it on slideshow, okay, that's great. Good. Very good. Yes, it's good? Okay. So thank you very much for your invitation and to give us the opportunity to speak about Total human rights commitment, but not only commitments, as Ronan Bescon said yesterday, for Total, of course, it's very important to be committed in commitments and to respect these commitments, but it's also a question of actions and to see how we can put all these principles concretely in our activities on a daily basis. So, first of all, I would like to devote a few words on our commitments, just to show you the general framework in which we work, with a special attention on three commitments which appear on these slides. And it is the United Nations Guiding Principles on Business and Human Rights, the key conventions of the International Labour Organization focused on workers' rights, and of course, the voluntary principles on security and human rights. Why these three main ones? Because it's very important and linked with the business, and especially here, with our context, and I speak about the voluntary principles on security and human rights in the Cabo Delgado context. So this general framework and those commitments, what does it mean for a company like us in Mozambique? And what is very interesting to see with you today, it's the main actions that we have here. And the first actions that we conducted in TEPMA 1 is two surveys. The first study conducted in 2015 in order to have an assessment of the human rights here in the country with linked to our activities. So we had a first study called Human Rights Impact Assessment. And this survey draw our attention in four key areas: security, land and resettlement, labor and supply chain, grievance redress, and access to justice.
These main issues were addressed in different management plans implemented since 2015 and updated regularly. Another survey was conducted last year, a human rights due diligence. So not the same word for a different scope as well. It was not only about the human rights, but it was also on social performance and voluntary principle on security. So surveys are very good. We have some findings and some recommendation and what to do with all of this. So our work is based on the main findings that appeared and that were highlighted in the survey. And it concerns not only the global context data, but also, of course, the salient issues to address in our work and with the whole company. So without any surprise concerning the context, of course, the Cabo Delgado context with the increased risk factors, we have also an increase in human rights risks. We have also to consider the rise of legal requirements and stakeholder expectations of Total and other companies. And here I would like to speak and to devote a few words about the French corporate duty of diligence, because this law implemented in 2017 not only requires companies to take measures to identify risks within their supply chain and to prevent violations, but it also specifies that those measures must be adequate and effectively implemented. Transparency is also a key word for this law, and this transparency requirement should enable any stakeholder to scrutinize whether a company has correctly identified the risk caused by its activities and whether the measures taken to address those risks are adequate and effectively implemented. And for us, it's a very important point to take into account in our work. And of course, another data that we have to take into account for our daily work is the importance of dialogue and collaboration, not only with business partners, government, contractors, but also with all the communities, the neighboring communities, to address all the salient issues that have been identified. Here, you can see the list of salient issues that we have to address. And we start with the governance issue. So we had to implement a governance, but I will devote a few words later. And the other subject to address are women's rights and gender equity, the workers' rights, and it's not only workers inside the company, but also the workers working for contractors, subcontractors, and suppliers, the security, a key issue, emergency response plan, meaning that we have to include neighboring communities in this emergency response plan, how to do that, occupational health and safety, environment, including cultural heritage, environment, natural resources topics, and at least community well-being. But let's have a focus on the governance, the first point that appear in the list of salient issues. So for this governance, the recommendation was to nominate a human rights lead, and I am this human rights lead, a concrete action, if I can say. And this human rights lead is responsible, so I am responsible, to disclose the human rights policy
and to make it, of course, public, and to make it also clear for anybody, any stakeholder, and to work. I have also the responsibility to work on an action plan, a human rights action plan, meaning including all the salient issues that we saw just before, and how are we going all together with the operational departments to address these salient issues in our activities. And to organize and to coordinate all of this, a human rights committee has been implemented, allowing all the people involved directly, the leads, involving the leads in this committee in order to have a follow-up of all the actions of the action plan, especially, but all the follow-up as well of the context, the global context, in order to adapt ourselves to this context, which evolves very rapidly. And the impact, of course, can be very important on the actions that we have to implement. And what the key element, one of the key elements also on this slide is, of course, the stakeholder engagement, because any decision has to be taken with also the collaboration of our stakeholders. We are not going to take some decision by ourselves without the input of our stakeholders, and the main stakeholder, of course, depending on the salient issue. How are we going to manage the each salient issue? So as you saw, we have the main salient issue already identified, thanks to the study conducted last year. And we have dedicated these salient issues to some functional, operational lead inside the company. And this lead has the responsibility to have a follow-up, a tight follow-up of the implementation of the action, the mitigation action to address the salient issue. And he has also the responsibility to report the results, the improvements, but also the actions without any result. And so this new discussion to see what kind of corrective actions we could propose and implement. And to give also they have also the responsibility to give the evidence of the result. I would like to insist on the fact that it's an ongoing process. It is not only one meeting or two meetings during the year. We have to meet regularly all the year long in order to make a statement of the action, but also to share information again about the context and the evolution of the context, but also about the progress of each action. And we need so to share very regularly this kind of information. Oh, and the last point I would like to share with you today is the fact that we have to publish, to disclose our actions, but also our results. And I invite you to go and have a look on our website for Total Mozambique LNG, and you can see here the address. But if you are interested as well on the group Total and this action in other countries, you can also have the conclusions and some reports available on the Total website. And I recommend you two main reports, the group registration document
and also the human rights briefing paper. This one will be edited at the end of June of this year. So now I will leave and I will give the floor to Delphine, and I will change the presentation first. Thank you for your attention, and I hope to have some questions about what we do. Thank you very much, Natalie. Over to Delphine, please. Can you see the new presentation? Can you confirm? We can see public results. So you don't see any map? No. We do not see the new presentation. Ah, okay, then I'll say that. And stop, okay. While Natalie closes out one presentation and Delphine brings on a new one, I'd just like to remind everybody that there's an opportunity to send in questions, and we look forward to presenting those questions to the panel at the end of this next briefing. Delphine, over to you. Yes. Hello. No technical problem. Excellent. Do you? Excellent. Perfect. Okay. Okay. So, if you switch to your presentation screen. Yes. You see the presentation. Can you see it? We can see it, but it's not in presentation mode. It's not the presentation? We could you tell us what you see? We see your slides very clearly, but it's not in the presentation function. So we still see your top toolbar. Okay. Okay. Two minutes. I think it's because you've got a PDF version, not a PowerPoint version. Okay. Just a moment. But if you go back to your PDF and you just scroll down using that, I'm sure that it'll work fine. Bon, ben j'ai que celle-là. Non, c'est pas ça. C'est des voilà. Oh, just respire. Alors. Thank you.
So we'll give you a minute or two to sort out the problem. In the meantime, what I'm going to do is invite my colleague, Professor Eduardo, to come and respond to one of the questions while Total addresses the situation. We have a question which has been posted, which was directed at the Ministry of Justice to the Director Claudio Marte, and we would ask that he responds to the question. Eduardo, please. Como dizia o Richard, esta questão é direcionada ao excelentíssimo diretor no Ministério da Justiça, Dr. Claudio Marte. A questão é a seguinte: nós sabemos que nos campos onde os deslocados foram reassentados, o Ministério da Justiça está a desenvolver um programa visando atribuir bilhetes de identidade a estes moçambicanos afetados por essa situação de Cabo Delgado. A questão é, o que é que o Ministério está a fazer, que medidas está a tomar para evitar que indivíduos não nacionais se infiltrem nesses campos e, portanto, por essa via, fraudulentamente, obtenham a nacionalidade moçambicana indevidamente. Obrigado. Dr. Claudio Marte, por favor, pode nos ajudar a responder a esta questão. Dr. Claudio, are you there? Claudio, can we see you on screen, please, if you're there, to respond to the question? The director may not be online, but I am seeing some positive response from Total. Can we ask Total to continue with their presentation? Yes, it's okay. Perfect. I think we finally managed. If we can switch to Total, please. Yes, so hello everybody. Following Natalie's presentation, I will focus on the practical action, practical activities we are implementing in Afungi to align with the VPSHR. So as you know, our project is located in the north of Cabo Delgado, and to ensure the security of our operation under the current security context, we work closely with the Mozambican Army and Police under the MOU, and the MOU allows the deployment of a joint task force on site. So during my intervention today, I will introduce first the commitment to respect and implement VPSHR under the MOU. And then I will introduce how we operationally ensure that we minimize any risk of human rights incident linked to our security operation. And if any VPSHR incident occurs, how we manage the different cases according to the VPSHR best practices. So Total has been a member of the VPSHR initiative since 2012. So we have different experiences in implementing VPSHR best practices. In Mozambique, under the Memorandum of Understanding, the project has been committed
with the security forces to respect the VPSHR. In practice, so we have different activities on site. The projects first ensure to have a regular meeting with both the GTF commander on site, but also with the representatives of the Ministry of Defense and Ministry of Interior at national level. And during this meeting, we address regularly the VPSHR topic. So it could be a VPSHR training, VPSHR incident, but we address this topic on a regular basis. We have also a commitment to implement regular VPSHR training to all GTF soldiers deployed at site. So the soldiers are systematically trained on their arrival on site during some VPSHR session. We have been working with a third party to develop a training package containing different types of materials. So we have some badges, laminated badges attached to a lanyard so soldiers can carry on with them the badges on the rule of use of force with a color code. We have also different head memoirs, and we also have some videos. The videos are oriented around some law enforcement. We have different scenarios with law enforcement practices that are not compliant with human rights standards. The video gives us the opportunity to engage with the soldiers around the risk of human rights violation during their activity, especially when they are experimenting a very stressful or dangerous situation. We also engage around the victim feelings and how they think they should react to a different situation. So this session were actually quite interesting, and we had active discussion with the soldiers. The project also developed some visual materials, such as the posters, the stickers, leaflets, which are disseminated in the different sites and camps, in the different military camps, in relation with VPSHR behavior, but also with safety, for example, waste management or driving, to ensure continuous learning after the training sessions. We also engage on a regular basis with the communities on all project impact. And it also it includes security. So we do have a community relation team on site, working closely with the security team to organize information session and consultation around security topics. We also maintain a community grievance mechanism, which allow us to investigate and remedy when there are security grievances. And we are also planning to conduct in the following weeks, some community perception survey around security, and also to conduct gender-focused activities. So to focus on the community grievance mechanism, so it has been communicated widely in our area of operation through different materials and some stakeholder engagement activities. So we record any grievances, especially in relation with security. When there is a grievance in relation with security, we conduct an assessment and an investigation on site to determine if the grievance is credible.
when we have significant concern around the misbehavior of the GTF, we report the allegation to the GTF commander, and we work with the GTF commander to request a disciplinary sanction. In some situations, we also look at remedial action for the communities. So we are committed to provide medical support if required. And we look at also adapting our security protocols. So here you have an example of one action taken after receiving security grievances. So we had different cases at the checkpoint where the GTF or our private security guard were not able to identify the individual because they did not have some ID documents. So we recruited some community guards coming from the villages around the site to be part of our private security team. And they are working closely with the private security guard to be able to identify and conduct some search. When there is a security grievance, we also, after this whole process, we systematically provide feedback to the complainant and ensure that they are comfortable with the resolution of the complaint. We also conduct a tracking and a monitoring of all our community grievances, including security. So we have dashboards that are going to be published really soon on our website, as mentioned by Nathalie previously, where we ensure that all grievances received are properly investigated and closed. So we ensure that all potential human rights incidents are always properly managed. Thank you. This is the presentation. So if you have any questions, feel free to provide feedback. Delphine, thank you very much for the presentation. There is one question that we've received in the chat, and I think more broadly the question is to Nathalie and to Delphine about how is Total engaging with civil society more broadly? Natalie, can I just hold you there? Can you close your screen, please? Can you stop sharing the screen and then your camera will come back on? Thank you. Sorry to interrupt.
Thank you very much for the response. Very much appreciated. Obviously very challenging times with the pandemic, particularly with doing wide-ranging engagement at that level. I would like to thank Total for the presentations this morning and all of the presenters that have so kindly given some time to provide their experiences and outline some of the ongoing initiatives that they're involved in. And also to demonstrate a commitment to this process. And we look forward to engaging with all of the stakeholders that have presented this morning further during workshops, roundtable meetings, and other project activities that we'll be involved in the coming months. So thank you very much. Very much appreciated. We're going to turn now to the final part of the workshop, which looks at process. And this is the process, as I mentioned before, for the Voluntary Principles Initiative and membership of that body and the standards that are required and the processes involved in joining. And in order to do that, I'm going to invite the Deputy Head of the Secretariat of the Voluntary Principles on Security and Human Rights. That's Kaveh Sharouz. Kaveh is going to give us a briefing on this process that we've outlined before. And at the end of it, again, I would ask any questions. Please use the chat function. And if there are any questions on any part of the workshop that you wish to ask, again, please use the chat function. At the end of Kaveh's presentation, there will be some closing remarks from British High Commissioner and from Professor Adriano and the Ministry of Justice. So thank you very much. I'm now going to hand over to Kaveh for the VPI processes brief. Thank you. Good morning, everyone. My name is Kaveh Sharouz. I am the Deputy Head of Secretariat of the Voluntary Principles Initiative. I want to say that it's a real honor to be able to present at this workshop on the implementation of the Voluntary Principles in Mozambique. I specifically want to thank Professor Navonga, the Director of the... Good morning, everyone. My name is Kaveh Sharouz. I am the Deputy Head of Secretariat of the Voluntary Principles Initiative. I want to say that it's a real honor to be able to present at this workshop on the implementation of the Voluntary Principles in Mozambique. I specifically want to thank Professor Namunga, the director of the CDC, for his kind invitation. And I know that a number of high-ranking officials have been participating in this workshop, and if any of them are watching, I want to read your excellencies. Thank you so much. I also want to offer you my apologies. I'm based in Toronto, Canada. The time difference makes it such that I couldn't be there live with you. That's why I've recorded this message, and I'm really grateful to the organizers for allowing me to do this by pre-recorded message. I know that you have been speaking a lot about the implementation of the Voluntary Principles in Mozambique, a really important topic. I want to speak to you a little bit more about kind of what the Voluntary Principles are about, how the Voluntary Principles initiative is structured, and how a country can become a member of the Voluntary Principles initiative. And I do this in the hopes that Mozambique will consider joining the Voluntary Principles. I know that Mozambique has a lot of human rights challenges. A lot of countries do. But our organization is set up precisely for countries that face challenges so that they can learn from the experience of others. So I know that Mozambique benefited a lot from membership of the Voluntary Principles. But in turn, I know that the Voluntary Principles initiative and its members would benefit a great deal
from the experiences of Mozambique and the vast knowledge that you would bring to the initiative. So as I speak and as I present to you the method by which governments can join this initiative, I want you to think about the possibility of Mozambique joining, and I know that would be a very mutually beneficial relationship. And we would look to assist you in any way we can, and we would look to welcome you into the organization. So I want to spend just a couple of minutes talking about the voluntary principles themselves before I talk about the initiative. I know that probably you already know a fair bit about them, so pardon me if this part is repetitive. But for anyone that doesn't know, I just want to say, the voluntary principles can be a little bit confusing because sometimes that term, voluntary principles, refers to two different things. On the one hand, the voluntary principles are, as the name suggests, principles. They are a set of principles that provide guidance primarily to companies, but also to governments, on how to manage security operations in a manner that reduces the risk of human rights abuses. They are practical guidelines to help extractive, harvesting natural resources and energy companies manage risks effectively at the international, national, and the project level. But the voluntary principles also is a term that refers to a multi-stakeholder initiative, the voluntary principles initiative, as we call it, or the VPI. And the VPI was established in the year 2000. We're very, very proud that last year was our 20th anniversary. It's an organization that has taken a number of years to build, but we think that it's a very strong one now, and it adds a lot of value for our members. And I will spend a few minutes towards the end of this presentation talking about exactly the benefits that our members derive from their membership. The VPI is also a platform for mutual learning, for mutual problem solving, and for building best practices on security and human rights. Now, the voluntary principles, as you've probably already discussed in this workshop, really focuses on three things. One, risk assessment. So if you are a company looking to make an investment and to build operations in a jurisdiction or in a new locality, what you're looking to do is you're looking to assess risk and to figure out exactly what the conflict drivers in that region are. The voluntary principles also focus on the interactions between companies and public security, and also the interactions between companies and private security. These principles are, for the most part, aligned with international human rights standards. So as you know, the United Nations in 2010 adopted the UN guiding principles on business and human rights. Now, the voluntary principles assist states with their state duty to protect human rights through direct implementation of the voluntary principles within their public security and in working with companies in their jurisdiction. The guiding principles also call for companies to conduct risk assessments and to respect internationally recognized rights. And that means for them not to infringe upon rights and to address adverse impacts with which they're involved. The voluntary principles, again, set out a number of standards and a number of actions that companies can take to ensure that they are applying the UN guiding principles. We're happy that the voluntary principles has now been integrated into a number of other codes and standards. These include the International Finance Corporation, or IFC's, Performance Standard 4, the OECD's due diligence guides for responsible supply chains, the World Gold Council's conflict-free gold standard, and a number of others like ICOCA, like the International Council of Mining and Metals. We're happy to say that the voluntary principles is now well understood by a number of international bodies, and the expectation across a number of industries is for companies to comply with the voluntary principles. So you probably heard this already in the span of your workshop, but that was just a very, very brief introduction to what the voluntary principles as principles actually are. What I want to devote a little bit more time to today is talking about the voluntary principles initiative, or the VPI. The VPI
is an organization that's comprised of three pillars. It's a multi-stakeholder initiative, which means that it brings together entities from different perspectives and different roles, and brings them all to the table so that they can make decisions together that benefit them all. Those three pillars are corporations, companies, governments, and also non-governmental organizations. We're very happy that at the moment we have 10 government pillar members, and these include both home governments, so these are more advanced economically advanced countries whose corporations typically go out and make investments in various jurisdictions around the world. So these include companies like the United States, Canada, Switzerland, the United Kingdom. And we also have a couple of members who are host governments, who are countries where some investments are made in their extractive industries. These are companies like Colombia and Ghana and Argentina. And we're delighted that they're members. They add a lot of value to the organization. And again, it's here that I want to make a pitch for Mozambique to consider membership because we would benefit tremendously from your participation in our organization. The BPI is also home to 32 corporate pillar members, and these are really some of the largest mining and oil and gas companies in the world. Just to name a few, they include ExxonMobil, they include BHP Billiton, Barrick Gold Corporation, Chevron, Rio Tinto, Shell, Glencore, and a number of other countries whose names you would recognize from the extractive and mining sector. As I think I mentioned, we are looking to expand membership of our corporate pillar, and we have been speaking with a number of companies that operate in other industries, like the agro-food industry. We have welcomed a couple of members on a tentative basis, and we hope that they will become permanent members soon. So we really think that the voluntary principles are applicable not just in oil and gas and mining, but they can be applied in other industries as well. Our other pillar, the NGO pillar, currently has 14 members, and these include large NGOs like Human Rights Watch, like Fund for Peace, like Search for Common Ground, UNICEF Canada. And these are NGOs which are well known globally. They have a lot of experience with the industries that I mentioned that they have, and they have a lot of experience operating in the jurisdictions in which our corporate pillar tends to operate. And these NGOs tend to bring a lot of wisdom, a lot of experience, and a lot of knowledge about human rights compliance. And we really benefit from their involvement. Finally, I should mention that aside from our three pillars, we're also fortunate to have 9 observers in our organization. Now, observers are usually large entities that don't fit neatly into one of our three other pillars, but they are organizations that have a wealth of experience and have tremendous convening power, and they're well respected around the world. So these include organizations like the OECD or the International Committee of the Red Cross, the International Finance Corporation, the International Council on Mining and Metals. All of them are members, or excuse me, are observers of the voluntary principles. They don't get voting power, but we always welcome their input, we always consult with them, and we make sure that the decisions that we take are ones that they're aware of and that are closely aligned with their approaches. So how is the VPI governed? Well, as I mentioned, there are 3 pillars, and each pillar selects up to 4 representatives to serve on a steering committee that's then chaired by a government member for a 1-year term. The role of the steering committee really is to set the direction and priorities of the voluntary principles. It tells the members exactly sort of what direction we're going to take, where we're going to focus our resources, where our gaps are that we would try to fill. It also reviews membership applications and makes its decisions in consultation with the 3 pillars. The secretariat, of which I'm a member,
runs the day-to-day operations of the initiative, and we are primarily supervised by the steering committee, and we report to them. The key decisions of the organization are made annually by all the members at the VPI annual plenary. These plenaries have typically taken place in different places around the world, usually at the capital of the country that's hosting or that's chairing the steering committee. Unfortunately, because of the pandemic, for the last 2 years, we have not had in-person plenaries, but we hope that once the pandemic is over, we'll resume these annual gatherings. We find that these gatherings are very, very useful in terms of exchange of knowledge, exchange of best practices, and also in terms of just networking and meeting people who are experts in the various industries and in the various human rights issues with which we're concerned. So what is the benefit of the Voluntary Principles? Well, the Voluntary Principles Initiative is a forum primarily for multi-stakeholder engagement. A key element of the VPI is multi-stakeholder engagement, peer learning, sharing of best practices, especially regarding complex and difficult jurisdictions. Jurisdictions like Mozambique, which I mentioned, have a lot of challenges, but also offer a lot of potential. The Voluntary Principles Initiative also supports a number of in-country implementation groups. And these implementation groups meet regularly, locally in their country, to discuss security and human rights issues and work towards improving trust and finding mutually agreeable solutions. At the moment, we have a handful of official in-country implementation groups in countries like Peru, like Ghana, and like Myanmar, and a few unofficial ones that are not technically members of the VPI, but that work closely with the VPI. So these, for example, are located in the DRC. And what we found is that effective engagement at a community, local, and international level with NGOs and human rights organizations and other stakeholders really enriches the implementation of the Voluntary Principles. So for example, it really leads to much better risk assessments and conflict analysis. And also, a lot of companies and a lot of governments and also NGOs tell us that the Voluntary Principles really deepen trust and they improve problem solving. In terms of working with stakeholders, we found that when governments and companies engage with each other, it leads to much better results. So host governments can often more easily engage with companies looking to make investments, and they have a better opportunity to discuss security and human rights expectations. And the framework that they often establish through the Voluntary Principles is often very helpful in contract negotiations. The Voluntary Principles also allow governments and companies to be in regular contact on Voluntary Principles implementation. They allow for regular communication between companies and host governments. We find that these are often best when the communication is consistent and regular. And governments and companies can also examine possibilities of incorporating the VPs into investment treaties and into their agreements. What we've also found is that meaningful consultation with communities sets the stage for the likelihood of human rights maximizing opportunities throughout the life cycle of a project undertaken by a company. And as you can well imagine, this is also very good for both national and local governments because it ensures that there is lower risk of conflict in that country and in that region. And what we found is that companies should treat security activities and community engagement as interrelated processes. Companies should recognize that when local community support for an activity is increased, there is increased social license to operate, and that allows for an easier time in terms of advancing your project. And what we found is that NGOs often have much better knowledge of local community dynamics and broader conflict dynamics in a country, and so companies can work with NGOs, they can work with governments to help establish positive relations with communities. So hopefully you can see how all the three pillars really come together to ensure that any project that is established runs more smoothly and with a lot more buy-in from the local community and the local government.
So why join the VPI? What are the benefits? Well, I think I've touched on some of them already. In terms of the benefits that you derive, you have an opportunity to share best practices with other governments, with companies, with NGOs, all of whom have been doing this for a very long time. There's an opportunity for peer learning, especially around complex implementation issues. We at the Secretariat organize a number of sessions annually, often once a month, in which members come together and they discuss issues around particular themes. And what we've heard from members is that they really benefit from the information that they gather from these monthly meetings. The VPIs also promote multi-stakeholder engagement to security challenges so that they minimize operational impacts, including those in surrounding communities. So as I mentioned, if you're a government, both at the national level or at the local level, you often benefit when you're a member of the VPIs and when companies that invest in your company, in your country, are also members of the VPI, because that means that there's often much less conflict in the communities in which the companies are operating. The VPIs also provide governments with an opportunity to connect regularly with companies and to negotiate on the basis of a commonly understood framework. Company participation can help bring local governments to the table and leverage their commitment to protecting human rights. And the VPI also provides NGOs opportunities to have an open dialogue with companies and to offer a mechanism to hold companies to account for their human rights impacts. It also offers an opportunity to contribute to the shaping of tools and approaches related to security and human rights. So what exactly is involved in being a member of the voluntary principles? How does a country become a member? Well, the process is actually fairly straightforward. It begins often with a fairly straightforward letter of intent that's provided by the government to the Secretariat, that would be us. And the letter of intent, as I mentioned, is fairly straightforward. It begins by expressing an interest in joining the Voluntary Principles Initiative. So a country begins by describing its commitment to adhering to the Voluntary Principles Initiative. It mentions which ministry is going to be leading or managing the Voluntary Principles, as well as other ministries that are going to be involved. And it discusses how the government arrived at this decision, why the government made this decision, what it hopes to gain. The other thing that the letter of intent should set out is a description as an identification of the experience with companies in the extractive or harvesting or natural resources sector. You know, what are the companies that operate there? What challenges have they faced? And again, how would the voluntary principles actually assist in this regard? And we would also look in that letter of introduction or that letter of intent to find out from you how the voluntary principles may assist your country's efforts. And we would look for you to highlight what your government's currently doing and what challenges it's currently facing. And I think once we hear that from you, and it doesn't have to be too complex. I mean, we've laid out exactly kind of what questions you need to answer, and we'd be happy to share those with the government of Mozambique should the need arise. You know, once you make a fairly clear argument as to why you would benefit and that the fact that you are committed to business and human rights initiatives, I think the members look very favorably upon you know, such an application received from a government. The steering committee at that point examines the letter of intent that's been received. It may ask some follow-up questions and there may be some back and forth, but ultimately I think what we found is that as long as the letter of intent carefully lays out the government's rationale for wanting to join, that application tends to be accepted. And once it's been accepted, the applicant becomes what's called an engaged government. So there's a two-level process for membership in the voluntary principles. One is to become an engaged government, and then over time to set forth a plan that allows you then to become what's called a participant government or a full member. As an engaged government, you can basically do all the things that any member can do, except you won't have voting rights. It's only when you become a full member that you obtain voting rights and become, you know, a fully participating member of the Voluntary Principles Initiative. To become that kind of full voting member, a government will have to complete what's called a national plan. And in that national plan, what the government has to do is has to provide some details
to demonstrate its commitment to the voluntary principles. It has to talk about how it intends to promote the voluntary principles. And it has to talk about the laws it may have passed or the laws that are in place that will assist with this. And it has to set out its plan for how it will observe the voluntary principles, and how it will enforce them, and an explanation of the government's efforts at ensuring accountability and respect for human rights. As I mentioned, these requirements are actually set out fairly clearly in our governance rules, and I'd be happy to share them with any of you or with the government of Mozambique, should you decide that you want to pursue this goal further. Within 18 months, government will typically come up with its national plan, and that's examined again by our steering committee and voted on at our annual plenary, and at that point, the engaged government becomes a participant government. In terms of membership obligations, there is typically an annual fee for companies and for governments, but this would not be applicable to Mozambique because Mozambique is not an OECD government. So those fees, those annual fees, are only applicable to governments that are members of the OECD. The other requirement of members is that they submit an annual report on their implementation activities. Recently, we've made this a little bit simpler, so we are asking our members to submit a full report only once every 3 years, but just to provide us very short updates once annually, because we know that putting these reports together is often very labor intensive. So that's why we've reduced that burden from once a year to really once every 3 years. And then once every 3 to 5 years, we ask our members to make a verification presentation. So this is a presentation made to our members and only our members. These are confidential presentations in which a member will present the efforts it's made to implement the voluntary principles and any challenges it's faced. And this is a really great opportunity for our members to have an honest, frank discussion about their challenges and to hear from others about how they can face those challenges and maybe improve their human rights compliance. And finally, in terms of membership obligation, we ask that any member participate in their pillar. So if the government of Mozambique becomes a member, we would hope that you would become an active member of the government pillar and share your insights with the government pillar. And if you're interested, joining the steering committee of the voluntary principles. In terms of what we're focusing on, and I will just touch on this very briefly as a final point, we have put together a strategy document and it's available on our website. And some of our areas of focus in the coming years are going to be advancing implementation through support to our in-country implementation groups, the ones that I mentioned operate in a number of countries. Right now, we're working with implementation groups in Ghana, Myanmar, and Peru, and also one in Nigeria. We also provide guidance and assistance on complex implementation issues. So we provide guidance on issues around gender and vulnerable groups or conflict drivers, or we also provide guidance on protecting human rights defenders who tend to be among the most vulnerable people in the human rights space. What we're also focused on is strengthening accountability and governance within the VPI itself, and also collaborating with other initiatives like the various UN working groups, with ICOCA, DCAF, or the OECD. So I hope that was a useful overview for you in terms of what the voluntary principles are, what the voluntary principles initiative is, what benefits you derive by membership, and how membership is actually acquired. Once more, I just want to reiterate that if the government of Mozambique decides that it wants to be a member, we would very much welcome that application. We would be happy to work with you to prepare that application, and we know that it would be a mutually beneficial relationship. It would benefit both the government of Mozambique and also the voluntary principles. With that, I conclude, and I want to thank you all again for listening to this presentation, and I want to wish you a continued successful workshop. Thank you very much. The panel is always stood by.
to answer now and subsequently, so we can arrange for any questions to be responded to. The last thing that I'd like to do before I hand proceedings back to Professor Navunga is just share one slide with you, which basically gives you an indication of where some additional resources can be found. Principles, not just for the Voluntary Principles Initiative, but the whole organizational aspects, and some extremely good resources, including briefings, lesson plans, for everything that you need to do or to know about the Voluntary Principles. So highly recommended that interested parties should look at that website. Also, we cannot forget the UN, and particularly their guiding principles on business and human rights at the PDF reference that I've provided. And again, as far as the World Bank and the IFC are concerned, an excellent handbook on the use of security forces, assessing and managing risks and impacts, which is relevant very much to the situation in Cabo Delgado and using security forces correctly within a human rights framework. And finally, as mentioned by Caveh, we would recommend that you look at the DCAF website, the Geneva Center for Security Sector Governance. It talks about multi-stakeholder groupings as much as other aspects related to human rights and wider security sector governance. I would advise you to take a screenshot of these and look at these websites as you gain some significant insights as to the voluntary principles and related aspects. I would now like to hand proceedings back to Professor Navunga for the closing remarks. Thank you. Mais uma vez, boa tarde. Estamos muito satisfeitos por este evento, este workshop sobre negócios, segurança e direitos humanos em Cabo Delgado. Este é o workshop de Maputo, que está prestes a terminar, depois de 2 dias de importantes discussões e sessões com os nossos facilitadores, um pouco por toda a parte que contribuíram. E queria, antes de passar para esta parte final, renovar o pedido de desculpas pelos problemas técnicos que tivemos ontem, que ficaram totalmente resolvidos. Feito isto, gostaria de começar por convidar o coronel que está a facilitar comigo este evento. Coronel, pode dizer as palavras finais, por favor? Ponha o coronel. Muito obrigado. Boa tarde, excelências. Primeiro, fazer das palavras do doutor Adriano Navunga, as minhas, pela contribuição, pelos debates que este workshop levantou e trouxe, e pelas apresentações que nós acompanhamos ao longo do dia, sobretudo da Comissão Nacional de Direitos Humanos, que nós temos que agradecer pela abordagem e por ter se referido ao bom relacionamento que a Comissão Nacional de Direitos Humanos tem com o Ministério da Defesa Nacional. Também ouvimos aqui a intervenção do Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos,
e entre outros, e todas essas contribuições convergiram nesta necessidade de implementação dos princípios voluntários para os direitos humanos em Cabo Delgado. E nenhuma das abordagens foi para além daquilo que é a preocupação, não só dos intervenientes, representando as suas instituições, como também do governo de Moçambique, na proteção das comunidades nas zonas onde o negócio ocorre e, neste caso, vertente, em Cabo Delgado, onde nós temos esta situação de conflito armado, que, de certa maneira, está a manchar a imagem de Moçambique, está a manchar, ou, por outra, está a atrasar o desenvolvimento do nosso país, o desenvolvimento almejado pelo nosso povo. Entretanto, nestes dias, tentamos ouvir e traçar algumas linhas que poderão vir a ser seguidas futuramente, numa melhor abordagem desta situação de Cabo Delgado, alinhando o desenvolvimento, a segurança e os direitos dos humanos. E, em nome do Ministério da Defesa Nacional, quero agradecer mais uma vez esta oportunidade que nos foi concedida para juntos interagirmos neste tema, realçamos logo de princípio, que é muito importante, e recordando uma intervenção dos nossos colaboradores, diria isso, que se refere a uma coisa muitíssimo importante, que é a vida de pessoas. E isto é muito importante mesmo. Então, mais uma vez, o Conselho, aliás, o Conselho não, o CDD, está de parabéns e continue promovendo iniciativas desta natureza para nós podermos trazer melhores abordagens, para melhor trazermos melhores sensibilidades para ver se conseguimos resolver o problema de Cabo Delgado para o bem do povo moçambicano e o bem da população de Cabo Delgado em particular. Muito obrigado, doutor. Obrigado, meu caro coronel. Passo agora a convidar o doutor Cláudio Mata, diretor nacional dos Direitos Humanos e Cidadania, no Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, para proferir as palavras de encerramento. Da defesa Nacional, Sua Excelência, Ministra da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, Sua Excelência, Presidente da Comissão Nacional de Direitos Humanos, Sua Excelência, Comissária do Reino Unido e Irlanda do Norte, Excelentíssimo Diretor da Total em Moçambique, Excelentíssimo Diretor do Centro para a Democracia e Desenvolvimento, minhas senhoras, meus senhores e todo o protocolo observado. Chegamos ao fim de 2 dias de debate frutífero em torno do engajamento do governo, da sociedade civil, empresas e parceiros em prol da efetiva implementação dos princípios voluntários sobre direitos humanos em Cabo Delgado. Este workshop de alto nível sobre negócios e direitos humanos em Cabo Delgado marca um momento ímpar na promoção dos direitos humanos em Moçambique. Como Ministério, só nos resta agradecer pelo convite formulado para participarmos neste debate interativo e construtivo e também no quadro da implementação dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos. Assim, nós como Ministério nos comprometemos a trabalhar no futuro em coordenação com outros parceiros e outras instituições na relevância de elaborar-se um plano de ação sobre negócios e direitos humanos
continuarmos a intensificar as campanhas da produção de assentos de nascimento, trabalharmos na divulgação dos princípios voluntários de segurança e direitos humanos, de modo a que a opinião pública e todos os segmentos da sociedade tenham conhecimento deste instrumento extremamente importante. E também estamos compromissos de continuar a trabalhar em parceria com a Comissão Nacional de Direitos Humanos, de respeito à divulgação dos direitos humanos, de modo a elevar a cultura jurídica de direitos humanos em todos os intervenientes, mesmo no processo de resolução de conflitos, e intensificar cada vez mais o envolvimento das empresas. Como se viu aqui, também contamos com a intervenção da CTA, Total e outras, que têm a responsabilidade da implementação efetiva dos princípios de segurança e direitos humanos. E muito obrigado pela atenção dispensada. Muito obrigado, Dr. Cláudio Matt. Ficou destacada aqui a necessidade e o compromisso de se trabalhar num plano de ação para esta questão que está a dificultar o desenvolvimento de Cabo Delgado, particularmente a necessidade de um plano de ação para que os negócios sejam desenvolvidos num quadro de segurança, estabilidade e também e sublinho aqui a questão dos direitos humanos. Muitíssimo obrigado, estamos juntos e passo agora a convidar a Sua Excelência a Alta Comissária Britânica em Moçambique, Nene Nguje, para as palavras finais. Esses dois dias do workshop foram de muito aprendizado. Quero aproveitar a ocasião de voltar a me dirigir a esta riquíssima audiência para agradecer a oportunidade de cá estarmos a debater sobre um assunto. Esses dois dias do workshop foram de muito aprendizado. Quero aproveitar a ocasião de voltar a me dirigir a esta riquíssima audiência para agradecer a oportunidade de cá estarmos a debater sobre um assunto de grande relevância para Moçambique e para o Reino Unido. Conforme foi aqui dito pelos especialistas dos princípios voluntários, o papel de cada dos atores aqui presentes, governo, setor privado, sociedade civil, é muito importante ao alcance do principal objetivo desse exercício, que é proteger os direitos humanos, promover e garantir a segurança das comunidades. Quero, em nome do governo do Reino Unido, reiterar a continuação de apoio às políticas do governo do Moçambique, visando a criar oportunidades e empregos para os jovens, visando a apropriação de ambiente através de qual os princípios voluntários para a segurança e direitos humanos podem ser implementados. Como sabemos, não é possível esgotar as discussões sobre um tema tão relevante e atual como este, e como também já foi destacado pelo CDD, próxima semana teremos o nosso segundo workshop em Cabo Delgado, Pemba. Aproveito a oportunidade para convidá-los a juntar-se a nós pelas plataformas que serão disponibilizadas. Muito obrigada. A Grã-Bretanha e a Irlanda do Norte continuar a apoiar Moçambique para que possamos desenvolver o nosso país, tirar a nossa população da pobreza e promover e respeitar-se os direitos humanos enquanto se promovem negócios. Como muito bem disse a Alta Comissária Britânica, na próxima semana, precisamente no dia 17 e dia 18, vamos estar em Pemba, em Cabo Delgado, para o workshop sobre negócios, segurança e direitos humanos na província de Cabo Delgado. Novamente, por causa das restrições da Covid, teremos um evento semi-presencial e semi-virtual, por causa das limitações de internet. Se está a trabalhar para que algumas pessoas
possam estar numa sala bastante reduzida e respeitando todas as medidas, mesmo por causa das dificuldades do acesso à internet, e àqueles mais do setor privado, da sociedade civil, que podem ter algumas facilidades de internet, e também porque estão em Pemba, esses sim vão acompanhar virtualmente, acompanhar e participar virtualmente, e todos aqueles que aqui em Moçambique, em África e no mundo inteiro quiserem acompanhar este workshop, o de Pemba, que tem um enfoque mais operacional, mais prático, das questões concretas do trabalho em Cabo Delgado, aí sim gostaríamos de vamos anunciar forma começar a promover o evento da próxima semana, então, dia 17 e 18, que é o fecho deste primeiro ciclo de promoção, de promoção e facilitação dos princípios voluntários sobre segurança e direitos humanos em Cabo Delgado, no contexto mais largo de Moçambique. Terminamos por aqui. Agradecemos a todos. Começo por agradecer aos facilitadores, ao Richard Rand, nosso principal facilitador, ao professor Eduardo Sitoy, que exerceu bastante bem esta função de co-facilitator, ao meu co-facilitador, o Coronel Mukamisa, que é do Ministério da Defesa Nacional, nosso parceiro nesta iniciativa, a todos nossos parceiros, destacadamente ao DECAF, destacadamente a iniciativa dos princípios voluntários, particularmente o seu secretariado, destaco também a Comissão Nacional dos Direitos Humanos, aos nossos resource persons que estão espalhados por o mundo inteiro, a destacar Jonathan Drima, que está nos Estados Unidos, destacar António Bonucci, que está em Malta, na Europa, a todos, aos nossos intérpretes, chefiados pela Sarita Monjan, a toda a nossa equipa técnica, de apresentadores e também do backstage e da nossa televisão, que com muita dedicação trabalhou para que tivéssemos este evento nestas condições. Agradeço a todos quanto nos apoiaram e, a terminar mesmo, ao Alto Comissariado Britânico pelo apoio nesta iniciativa, o nosso muito obrigado. Estamos juntos e até Pemba. Obrigado.